Olá, jovens. Aqui quem fala do virtual. Vamos para uma taverninha marota aqui. Dessa vez com randos aí que eu tô querendo aproveitar o evento. Hoje é o último dia do bonde de XP desse evento do Hungry Host. E hoje a CP não fez as diárias, então estamos fazendo com rando. Aí como a galera chora muito por VP e tal, eu tenho uns cakes aqui ainda de um evento, de um bônus aí a galera deu. Aí tô patrocinando aqui, né? Pra não ficar sem o XP do dia. Deixa o Ismi dar o harmônio, certo? Vou nem rodar Turtle pra não dar overbuff na galera, né? Ok. Aqui dentro. Tá meio legado aí. Pra variar, né? Novidade, quero novidade. Só não vale crashar quando entrar na estância. Dar o kick aqui, pronto. Kick, Exalted, Knight, Uff, Clã. Esse tanque aí tá de 7 mais 6, cara. Ainda tá reclamando. Não sei, eu só botei ele na PT porque não tinha outra opção, viu? Ele ainda reclamou que eu. Aqui ó. Falou, eu não preciso de 7 mais 10 o Blood pro tanque. Qual o problema dos brasileiros? Aqui ó. Vamos ver, o cara falou que não precisa, vamos ver se não precisa mesmo, ó. Opa, limpar uma resistência aqui e tomar cuidado com o overbuff, que eu não quero perder o salvete. É, pra quem não sabe, o primeiro buff que você perde quando, em caso de overbuff é o primeiro aqui, né? No meu caso, o salvete. Eu já perdi salvete, inclusive em Siege, por causa disso aí, velho. Então, como vocês podem ver, o tanque aí tá aguentando, mas porque a PT tem dano bom, né? Esse Acrocus aí é monstrão, monstrão mesmo. Esse arqueiro também monstrão, esse Tyr monstrão. Ele 101, eu abri a room pra 102, ele linkou as equipes aqui todinho, aqui ó. Monstrão, galera. Então, eu geralmente, até quando eu fazia a 99 aí com os handles, eu abri aí pra 99 mais, né? O level mínimo. Comigo não tem problema não. Desde que a galera tenha o dano mínimo pra fazer a estância, tá de boa, velho. Sim, eu tenho Mafia. Pensei que tinha esquecido Mafia. Mas é, Blood Stance, a Telia, né? E Altar, cara. Não tem conversa não, mano. Se a galera não tiver dano, é faio, mano. Aí tem que ser meio rígido quanto a isso. E também porque eu tô patrocinando. Vixe, agora que eu olhei, eu rodei o cake, mano. Eu rodei o cake e ainda rodei a pote, mano. Que vacilo. Ah, mano. Deixa eu ver. Ainda bem que não vai me fazer uma falta grande, velho. Vacilo, velho, vacilo.
É que quando eu faço com a CP, o pessoal não usa cake, aí eu costumo usar pote, foi meio que no reflexo. Por costume, vacilo. Enfim, galera, vamos curtir na instância. E a PT tá boa, cara. Olha lá, ó. O tanque não aguenta, cara. É, tá claro que ele não aguenta. Ele deve estar tá achando que ele tá sentindo o monstrão, né? Tá vendo aí, tipo, ah, tô conseguindo tancar, mas não sabe que é a galera que tá matando rápido. Eu acho que com o Mafia aí dá tudo certo. Tô chegando a 91, 92%. Vamos lá, velho. Quando eu chego a 80% de XP, mano, eu já fico cracudo, cara. Eu já fico usando as potes aí pra chegar logo. 103 aí vai subir as skills, né? O lume. Parado aí. A 104 é passiva. Eu já deveria estar a 103, né? Se a CP não tivesse dado um tempo. Isso porque eu, na maioria das vezes, a gente faz as instâncias. Eu faço as instâncias sem VP. Só fica usando pote quando tá bem próximo, né? Pra ir logo, né? Ó, 10 minutinhos limpando tudo aqui, ó. Chegando no próximo boss. No primeiro boss. Aí, como eu fiz o vacilo de usar a pote, eu não vou ver o. Eu tenho que ficar atento aí no tempo do cake pra galera atualizar. Por mim não tem problema, né? Até caso fosse uma PT random, entrar aí sem cake, por mim não tem problema, tem um pote, né? Tem essa pote de segurar, tem uma pote aqui de recuperar, tá de boa. Mas no meu caso foi vacilo, véio, que não tinha necessidade de usar o pote, já que eu rodei o cake, né? Pelo menos economiza um. Foi vacilo mesmo.
Aí galera, eu upei meu anão aí pro level 90 pra ler o recipe aqui do. Opa! Desse item aqui, ó, Divine Protection Elixir. Aí eu contando o preço dos materiais pra craftar ele. É praticamente o preço de. Aliás, tá em torno de 2k e 900. O preço de custo de craft. Então, pra quem. Acho que Rose tá 3kk, 4kk no Cronos, né? Isso varia da época. Mas pra quem tiver sem Rose, ou não quiser gastar com Rose, né? É uma boa alternativa. O recipe desse item aí não tá dropando mais. Você ganhava numa instância. Trocando em certificados antigos tinham. Aí por isso que o recipe tá até caro, hein, pra quem. Ó, é. Delícia de PT, galera. Ó, só foi um fresh crow, ó. Estamos quase na metade da estância com um escro só. Aí esse Divine Elixir, ele dá praticamente a mesma coisa que o Rose, só não dá a redução do consumo e o bônus de ataque. Esse item é mais pra quem é healer e que só usa a parte defensiva da Rose. Aí pode estar usando esse item também no lugar. Freio acabando. Tem alguns DDs. Tem alguns DDs que tem um Vampiric Rage bom. Pra quem não sabe, o Vampiric Rage é a capacidade de regenerar HP usando alguma skill ou infringindo algum dano em algum mob, né? Algum player. Aí eu meio que eu aguardo aí na hora de usar um skill de regeneração. Pra ver se o cara vai conseguir recuperar a vida dele. Geralmente Tyr, Eviscerator aí tem um bom Vampiric Rage. Perguntei aqui pra se eles querem atualizar o cake depois do boss. Aqui ó, outra coisa aqui ó. Sempre se posicionando aí de acordo com a posição da tua PT. Vi que o tanque estava mais afastado, estava lá no canto, eu vim aqui mais pro meio para pegar o balance, a skill na range do healer.
Esse princípio também se aplica ao PVP? É principalmente no PVP, né? Siege e tal, os caras costumam se espalhar bastante. Aí quando o cara vai lá pro outro lado do mapa, aí não tem jeito. R maroto aqui. Mas geralmente o pessoal que faz altar com cake, a galera entra de DM, vai lá na frente, atualiza, solta o cake, aí começa indo. Ó, o Croc está sem cake, mas está com de pote. Teve a galerinha que usou pote aqui também, né? Luffy, Sidovale já atualizou. Eu só tô aqui pra apoio moral aos caras. Atualizou, partiu. Olha lá, 300 de speed. Eu vou é no cavalinho, galera. Se brincar, os caras já devem estar matando lá, mano. Aí eu não vou usar mais um freque, eu vou usar o. Só tem um grupo de mob pequeno, é de 90 aí, ó. 90%. Aí, 500 bi pra 1%, mais ou menos. Dá um pouco. É, mais ou menos isso aí. Eu não senti 2, 500 bi e 1%, galera. Acho que falta o Ish e o Lovechá. Estão vindo aí. Então, 1, 2, 3, 4, 5. É, falta o Ish e o Lovechá.
Tem que fazer uma graça também, né, galera? Isso porque eu tô sem Rose, acho que. Tancar aqui eu não tanco, mas. Acho que eu aguento umas tapas. Será que dá aí? Ih, não dá não. É, não vai dar nem pra esse grupo a Rose. Se tivesse ido diretão, acho que dava. Tá vendo que o tanque não aguenta? Sorte que a PT é boa. Será que dá? Será que dá? 7, 6, 5, 4. Lô, galera. Foi 50 ou 30 segundos que mataram. Lô. Limparam a sala em. Vamos botar 50 segundos aí. Rapaz, tô com medo de errar o tempo do Mafia, velho. Fica de olho aí. Que pra quem não sabe aqui no Altar, o que conta XP é o último boss, galera. Sabe quando você mata os dois? Aí aparece um terceiro, né? Um terceiro, esse terceiro é um dos dois boss, né? Só que é o que morreu por último. Então se você matar. É o Marlis e a Isabela, né? Se você matar por último a Isabela, aí é o que vai aparecer no final é a Isabela. Qual a relevância disso aí? É apenas o Monster Collection. Pra quem não sabe, aí o Monster Collection tem dos dois. E o dano tá bom demais, velho. Ó, sem BR, galera. Olha isso. Isadora. Isabela não, Isadora. Oxe, máfia agora, filho. Será, será? Olha lá, ó. Viu? XP é do último boss, galera. Do último que aparece. Então você pode até. Tá vendo, galera? Então, caso morra aí. Você pode matar, eu não sei se esse terceiro boss aí, o último que aparece, regenera HP, nunca aconteceu comigo, né? O pessoal geralmente mata rápido. Tô liso, velho, tô liso, que dá nem pra comprar o passe. Wish. Tô sem grana, vamos criar aqui, mas acho que eu vou. Só finalizando a ideia aqui com vocês. Então vocês podem matar os dois Red Boss, galera. E caso alguém morra, você espera, você reza, vê a parte toda viva aí. E no final você espera lá, todo mundo roda o Maf, né? O Freck seja e puf, já era. Então, galera, eu vou fazer esse AF aqui com a galera, mas.
Putz, tá tão boa aí. Se não demorar muito pra encontrar isso, eu vou tá deixando a sequência aí, ó. Que a PT tá boa demais, cara. Então, talvez uma pausa aqui. E aí, galera, eu quase esqueci de gravar. Deu uma replay aqui no Ish, que ele saiu, mas basicamente o CP tá mesmo. A CP não, a parte, né? Tá a mesma. E acabei de rodar um Fresh Crow. Falei aqui, eu acho que a gente conclui com um freio só. E vamos lá. Que é isso, galera? Olha isso, velho. Foi a PT toda com skin em área, mano. Eu nunca fiz uma assistência tão rápida, galera. Nunca fiz, velho. Ainda bem que eu tô gravando. Se eu não tivesse gravando, acho que não acreditaria se eu contasse. Cê é louco, cachoeiro. Putz, tivesse. Tô liso mesmo, velho. A grana que eu tinha foi craftando o Divine Elixir. Putz. É isso, galera. Não deu tempo do boss usar uma skill, velho. Estou matando tudo, cara. Se eu flagar, até a galera me mata aqui. Opa, tem que falar com o Adolf. Vamos lá. Então, galera, o vídeo fica por aqui. Registro aí. Eu nem queria gravar isso aí. Não sabia que a galera era tão forte assim. Foi uma PT random, mas tá aí, velho. Se eu não gravasse, a galera não acreditava, velho. Monstrão, mano. Meu melhor tempo de K99. De K99, da F-Stance. Enfim, o vídeo fica por aqui. Estamos chegando lá, 103 tá quase. É isso aí, falou. -se.